Fala galera do Top Eleven, aqui quem fala é Rodrigo mais uma vez. Estou aqui de volta à página Top Eleven Brasil, onde a gente teve um pequeno problema a respeito do sorteio, onde eu tinha colocado uma data aí que esperando que chegasse aos 4 mil inscritos no canal. Meta alcançada aí, valeu galera, obrigado mesmo pela força no canal. Conseguimos chegar aos 4 mil inscritos, esperamos chegar ainda mais dos 5, 6, 7, 10, enfim. Vamos crescer ainda mais o canal, trazendo novas dicas de tokens, dicas de sobre o jogo, sobre a nova competição que está para surgir aí, tá certo? E eu criei uma nova promoção, né? É, falando do problema que a gente teve, para que vocês dessem tempo de vocês participarem, né? E aqui a gente já está com 107 participantes, faltando 1 minuto e 24 segundos. Deixa eu atualizar aqui para o sorteio. Dá uma atualizada aqui, ó. 1 minuto e 10 segundos. Beleza, temos 107 participantes aí que estará concorrendo uma camisa oficial ou os 50 tokens aí à escolha do vencedor, beleza? 59 segundos, vão ficar aqui na expectativa de descobrir quem vai ser o vencedor dessa promoção, beleza? Deixa eu abrir aqui o canal. Olha só, estamos com 4.023 inscritos. Obrigado mesmo aí galera pela força no canal. É, espero estar trazendo mais sorteios como esse em breve, para que possa estar premiando vocês como uma forma de recompensa, tá certo? E vamos lá, galera. Vamos lá, vamos ficar de olho aqui, faltando 30 segundos agora. 33, 32, 31, 30 segundos para o sorteio. É, eu creio que nessa semana agora o Top Eleven deva anunciar mais novidades sobre a respeito da nova competição aí, tá certo? E assim que eles publicarem ou passar algumas coisas para nós, moderadores do fórum, eu vou estar repassando para vocês, tá certo? Vamos lá, contagem regressiva agora aí para descobrir o vencedor. Olha, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e promoção encerrada, galera. Olha só, atualizou a página sozinha aqui, ó. Realizando o sorteio, aguarde, olha só, a barrinha aqui, ó. Realizando o sorteio agora, ele faz um sorteio totalmente automático com os participantes presentes aí que clicaram no, na opção participar, tá certo? E olha lá, vamos aguardar aqui, ó, tá realizando o sorteio. Deixa eu dar um F5 aqui, ver se já fez o sorteio. Vamos lá, atualizando. Vamos descobrir quem foi o vencedor do sorteio em comemoração aos 4 mil inscritos no canal. Tá pedindo pra aguardar ainda, ele tá realizando o sorteio ainda. Expectativa aí. Lembrando que assim que sair o vencedor, eu estarei publicando isso na página e no canal também, tá certo? Para estar entrando em contato com o vencedor para ele escolher entre a camisa oficial ou os 50 tokens para a equipe dele. Deixa eu dar mais uma atualizada aqui. Opa, saiu o sorteio já. Cadê? Administrar promoção. Promoção encerrada, a lista dos ganhadores. Olha só, galera. Paulo Ferreira, vamos acessar o perfil do Paulo aqui, ó. Aí, o vencedor foi o Paulo Ferreira, tá aqui, ó, o perfil dele. Beleza? Valeu, galera, obrigado por participar aí da promoção. Vou estar entrando em contato com o Paulo para ele escolher aí entre a camisa oficial ou os 50 tokens para sua equipe no Top Eleven, galera. Beleza? Valeu, falou, fui!